Você tá falando de... Ah, não, pai. Não, não, não. Pelo amor de Deus, não vai dizer que você tá fazendo jogo dos mar, pelo amor de Deus. Viviane, que ideia é essa? Eu ouvi muito bem você falando que eu sou cheio de segredinho pra você, mas pelo amor de Deus. Não assume que eu não vou aguentar, pai, pelo amor de Deus. Eu sou seu pai, Viviane, eu ia fazer alguma coisa contra você. Eu ouvi. Olha pra mim, pai. Olha pra mim. Olha o que eu tô passando, pelo amor de Deus. Eu tô quase morrendo e que eu tô disposta a ir pra cadeia só pra não continuar mentindo pro Ricardo, pai. Sabe por que eu não fiz isso? Eu não fiz isso porque eu não quero ver o senhor morto, pai, pelo amor de Deus. Você está me ofendendo. Que tipo de homem que você acha que eu sou? Que tipo de pai que você acha que eu sou? Tudo bem. Eu sou um viciado em jogo. Esse maldito vício, eu sou viciado. Mas há quanto tempo que você não me vê pegando uma carta num baralho, hein? Você tá esquecendo? Você tá esquecendo tudo que eu passei? Hein? Que eu fiquei preso naquele desgraça, naquele cativeiro, com esse monstro desse Gilmar e tudo que ele fez comigo, você tá esquecendo? Hein? Minha filha, eu não sou que nem você, eu não sou. Você sai assim, peitando todo mundo e tal. Eu não. Eu falo manso, fico calmo. Eu finjo que eu tô fazendo o jogo, que eu tô aceitando tudo. É isso. Bom, então... Sobre o que o senhor tava falando? Esse canalha, esse Gilmar, ele... queria saber por que é que o doutor tá ruim. Ele disse que o doutor tá péssimo. Eu não sei nem como é que ele descobriu. Vai ver que foi o jeito que o doutor falou com ele no telefone. Não sei. Era isso. Ele queria saber se vocês tinham brigado. É isso. Ele agora só tá pensando que vocês têm que casar o mais rápido possível. Tá... Ele tá de olho na grana que você vai receber. Ricardo fica falando o tempo inteiro desse casamento. Ele não quer nem esperar que meu filho nasça pra casar. É. Sabe por quê, né, pai? Tudo por causa desse maldito dinheiro, hein? Maldito mesmo. Maldito dinheiro. A ambição é a pior coisa que tem na vida, né? O Gilmar mesmo, né? Esse pai dele todo poderoso aí, diz que é cheio de dinheiro, mas mão de vaca, diz que não dá nada. Só vou descansar, tá bom? E o senhor? O senhor descansa também? Tá. Desculpa. Desculpa ter desconfiado do senhor, que eu tô nervosa, não aguento mais mentir pro Ricardo. Tá. Boa noite, tá bem. Tá. Boa noite, filha. Tô preocupada com o doutor Ricardo. Alguma coisa aconteceu com ele, com o doutor Vicente também. Pra mim, os dois brigaram. Só pode ter sido isso. Ah, não pode ser, neguinha. Os dois são como irmãos. Ué, irmão briga também, né? É até pior, né, do que brigar com um estranho. Ele tava tão feliz. Alguma coisa aconteceu. Foi depois que ele abriu aquela caixa que veio de Petrópolis. Pediu pra eu sumir com ela. Tava vazia. E você disse que tinha coisa lá dentro, né? Até pensei que fosse as joias da falecida Dona Francisca. Mas se o doutor não comentou nada... Era a última esperança, né? Não sei, aquelas joias, José, eu acho que elas foram roubadas, sabe? Não tem outra explicação. Agora, mas quem? Quem? Deus me perdoe, mas eu tenho essa cisma que a Dona Sofia tem alguma coisa a ver com isso. Aquela história de joia de vidro, aquilo eu não engoli, não. Será, neguinha? Aquelas criaturas, viu? Olha, não duvido nada, não. Só a Magali mesmo. A Magali é a bondade em pessoa pra aguentar aquelas duas tanto tempo dentro de casa. Querida! Magali, nós já estamos indo. Nem tenho palavras, querida, pra te agradecer tantas gentilezas. Olha, a sua casa é... como é que eu posso dizer? Ai, como podemos dizer? Aconchegante. Ai, divertidíssima. Nunca fomos tão bem acolhidas. Foi realmente uma temporada inesquecível. Ai, que bom. Vocês vão deixar saudades, viu? Tem certeza que vocês não querem esperar o resto do povo acordar pra vocês se despedirem? Não, nós temos horror a despedidas. Ficamos muito tristes. Não, estamos. Nós deixamos muitos beijos, muitos abraços pra todos.